também a transbinariedade, né? Pessoas trans não binárias. Que é o quê? Isso eu já não sei. Que é uma... Eu acho que... Bom, eu tô aqui falando sobre coisas que eu aprendo com minhas amigas que são não binárias. Mas eu acho que é... É também sobre pessoas que não se identificam nem com gênero, nem com outro. Que gostam de usar o pronome neutro, tipo... Amigue. Aí, ao invés de ela ou ele, pode usar ili ou elo. Então, são pessoas que estão... avançando ainda que mais. Que não é ela e nem ele. Exato. É o Elix, não é alguma coisa assim? Elix, Ili. Ili. Dili pra Ili ou pra Elo. Uh-huh. Que são esses pronomes neutros pra não ter nenhum pertencimento. Não uh-huh. É homem nem mulher, é não binário. Uh-huh. Porque ela tá, ela desmanchou com o Chico, né? É, e ela escreveu esse texto. E eu gostaria que vocês escutassem. É insuportável que a traição, a quebra de combinado, respeito, confiança, zelo, cuidado, continua sendo normalizado. Quando você é traída, até se questiona da sua capacidade de discernimento por ter acreditado e caído na mentira que ainda, geralmente, vem não só antes, como depois da traição. Como se a traição já não bastasse. Nos colocam como loucas, dão risada da nossa intuição, literalmente falam que a realidade é um detalhe pra você, invalidando tudo que a gente pensa, acredita, vê, tudo que é real. Nos atacam sem parar, como se não fôssemos nada. Mentem olhando no olho, como se fôssemos uma ameba que cai em qualquer coisa que eles possam dizer. Meu amor, infelizmente você mexeu com a mulher errada. Hoje vocês não vencem. Hoje eu quebro o ciclo pela minha mãe, por minhas tias e por todas as mulheres que eu vi a minha vida inteira sendo traídas e não tinha muitas vezes nem pra onde ir, acabando por ter que ficar com um traidor dentro de casa. Hoje eu escolho, mesmo que me doa, mesmo que por vezes eu não queira, mesmo ainda te amando, hoje eu me protejo e não vou te proteger. Mesmo que eu queira, porque você naquela noite naquele bar não me protegeu, mesmo que eu quisesse. Hoje eu te dou um adeus, por mim e por todas nós. E antes de ir, eu quero te responder que escolher não estar mais com você não é viver o amargor ao invés do amor, como você me disse. Eu vou viver o amor, só não vai ser com você. Renan sem frescura. E com as imitações!